Salve galerinha, beleza? Bambam na área, diretamente de Barreira. Essa simpática, linda também Barreira, vai contar um pouco o que aconteceu com ela, com o veículo dela. E eu tô aqui com o Andrei, todo mundo já conhece. E Andrei, melhor do que eu falar, conta um pouco o que aconteceu com o veículo dela e passa o microfone para ela poder falar. Bambam, satisfação de estar aqui com duas pessoas ilustres. Você é um amigo conhecido, trabalho maravilhoso. E essa pessoa aqui que eu sou fã, que é minha cunhada, uma das melhores blogueiras do Brasil, a melhor influencer do Brasil. Então, ela teve seu carro sinistrado, Bambam, e eu vou deixar que ela conte com as próprias palavras para que todos vocês vejam a qualidade do atendimento da Triunfo Car Truck. O que é sinistrado? Para o pessoal que não entende, sinistrado, o que é isso? Sinistrado é o carro que sofre uma colisão, sofre uma batida, um tombamento. É um sinistro, um evento que aconteceu com o veículo e precisou ser atendido pela proteção veicular. Show. Nawane, conte para nós como foi o atendimento, como foi desde o começo até agora esse momento da entrega. Olá todo mundo, seguidores aí do Bambam, é um prazer estar aqui com você, é um prazer estar aqui com meu cunhado mais uma vez, falando de Triunfo. Hoje eu sou uma parceira Triunfo por conta do melhor atendimento em proteção veicular que eu conheço, gente. Tivemos o nosso carro colidido, um acidente, né? Infelizmente, bateram no nosso carro, uma pessoa alcoolizada bateu no nosso carro e a gente se deparou com esse acidente aí, com esses danos no nosso carro. O que aconteceu? A Triunfo, como a gente já estava ali, né, com a nossa proteção, a Triunfo chegou de imediato e falou assim, vamos buscar o seu carro. E além disso, ainda me entregaram um carro, Bambam. Me entregaram um carro reserva, para que eu não precisasse parar o ritmo, né? Para que eu não precisasse depender de outro carro, ficar com a dor de cabeça de estar correndo atrás de outro carro para seguir, né? Eu tenho 2 filhos, então aí tem questão de escola, trabalho. Então foi muito bom e eles sempre me prestam assistência. E o carro, gente, vou mostrar aí pra vocês, o carro tá zerado. O bacana é que é um preço tão acessível que a Triunfo tem o melhor preço do Brasil. Sim. E essa assistência humanizada, né? Que ele não tem os associados só como pessoas que estão ali contribuindo. Verdade. É uma família. É verdade. Eu acredito que deram assistência, ligaram para você, manter o contato. Então, se for para você dar uma nota e uma indicação para o pessoal que está nos assistindo, que nota você dá, indica aí a Triunfo. De 0 a 10, 1000. A Triunfo é muito boa em atendimento, gente. Ó, falando sério, o valor, como o Bambam falou aqui pra vocês, é muito acessível. A gente tinha feito o orçamento disso aí antes de mandar pra proteção. Ia ficar um valor muito alto e a gente só pagou a franquia aí. Foi muito bom, gente. Foi muito bom de verdade. Então, se vocês ainda não têm proteção veicular, vem pra mais humanizada, vem pra Triunfo. Ô, Andrei, como a gente não pode faltar, bora finalizar com a águia, com a mão da águia? Bora? Vamos! Vamos fazer a águia.